estás a trabalhar com isto, estás com o João. Está bem, Manuel. Um copo de mim, o que é que faz? Foi eu. Quanto do canal? Muito ouvido. Boa noite. Boa noite. O que é que o senhor está a fazer nessa panela? Estamos aqui a tentar fazer uma galinha da velha, como costumam dizer. Galinha velha, não é? Da velha. Mas fica boa como é nova, não é? A gente vai aí vendo, foi. Não pode dizer nada, que se engana, acho que foi. Pronto. Mas acha que vai ficar bom, não acha? Eu penso que sim. Costuma ficar, também não vai ser hoje. Ok, obrigado. Vamos aqui a fazer um só, duas horas. Não, agora fazer uma visita lá. Duas da manhã. Duas da manhã. Fazer uma visita ao pessoal. Mandou a visita para mandar uma para aqui. É, vamos para a gente aos terreiros, não é? Está aqui para Graciosa, os empresários todos da Graciosa, está tudo aqui, vai lá. E será que tem alguém de
Corvo Aguiões? Hã? Corvo, do Corvo. Hã? Do Corvo! Pá, de Corvo, não sei se está lá. Não está aí este, que é de Corvo. Ainda que se assistiu. Deixou se calhar de Corvo. É o mundo que tem de Corvo. Santa Maria, sou. Eu sou a de Santa Maria. Hoje já estás a gostar? Muito bom. Hoje já, o que é que foste a fazer hoje à tarde aqui? Estive a partir uma vaca. E arranjou um pouco com os pés. E eu sou o Sorrento de Mar Jaluz. Como sou sei, que eu não sei. Jaluz e mais quem for? Não sei. Então a equipa de três? É, são os instrutores. Já fiz isso há uns anos, não é? Claro. Já vem aqui desde 2007. E gostas? Achas que é um convívio bom? Eu acho que é um convívio bom e eu acho que eu devo manter isso. Achas que tem muita gente aqui de diferentes partes dos Açores? De diferentes ilhas? Bem, está tem gente de Santa Maria, Foial, Cuic, São Jorge, da Gracião, até de Caladai, na América tem gente aqui. Da Terceira, tem mesmo. A Terceira tem 50% da Terceira. Então, isso é uma ferra a nível de Açores? Eu acho que é a maior ferra a nível de Açores. E convive com todas as pessoas de todas as ilhas? Durante a ferra de São Borto, tem muita gente, por exemplo. Mas a São Borto tem pessoas das ilhas todas? São Borto é São Duia. É São Duia. E essa é... É 3 dias. 3 dias. 3 dias? 4 dias. 4 dias? É, muito bom. Mas essa tem pessoas das ilhas todas, não é? É, das ilhas todas. Essa é das Flores e só está. Queres mandar visitas para alguém, para o Canadá, para a América? É, para o Canadá, quem está aí, quem tem um vestígio de Canadá, umas tias de Canadá, na América e na América. Já tenho família, só tenho Canadá. Mas tens alguns amigos na América? Não, amigos já, alguns, já está. Então mandar um abraço para eles. Um abraço, um beijo grande para a gente ter. E até à próxima. Não, é Chique Frank. Oi, minha mãe teve 3 filhos. Até lá,
E também tem alguns de São Jorge. É sexta-feira. O jantar tem pinhamos, tem um guisado de galinha com arroz, carne guisada, queijo de São Jorge, pinhamos. O vinho, o pico, água e sumo. Hoje, Henrique, estás a gostar do almoço ou do jantar? Gostava bastante. O que é que estás a comer hoje? Eu a comer? Muito. O que foi? Morcado. Galinha vai, não é galinha vai. Não, tinha que comer morcado. Galinha não. O canal da Ribeirinha agora. Não, o que é que eu vou comer? Isto aqui é a parte da cozinha, é a parte melhor. Olha, agora vamos ver. Quero saber se alguém de vocês tem algumas pessoas imigradas, famílias ou amigos no Canadá ou na América. Vocês mandam as visitas para eles. E se tem alguém que diga o nome? Como é o seu nome? Como é o seu nome? O seu nome como é que é? Antônio Gomes. Qual é a freguesia que você é? Da Ribeira Seca, nasci de Porto. E você tem alguém amigo no Canadá ou na América? Sim senhor, tenho irmãos, tenho sobrinhos, tenho cunhados. Mando-lhe um abraço muito grande a eles todos, pisei o nome deles todos, posso-me esquecer de algum e assim já não. Assim eu já fiquei zangado com ele. E os seus irmãos têm vindo cá? Os seus amigos têm vindo cá ao São Jorge? Tem. Uns outros menos, mas tenho. Tem vindo. É, sim senhor. E o senhor tem ido lá? Não, senhor. Estava a pedir agora por um ano, mas ainda não sei. Vamos lá ver. Ah, com saúde, talvez vá. Vamos lá ver. E o senhor tem alguém na América ou no Canadá? Também. Tenho irmãos, tenho sobrinhos, tenho um casal de irmãos e sobrinhos. Primos, visitas para eles, um abraço. Qual é a sua freguesia aqui de São Jorge? Minha freguesia aqui de São Jorge é a Ribeira Seca. E o senhor é conhecido, o senhor nome é conhecido? Qual é o nome que o senhor é conhecido mais? Os Gomes. Os Gomes? Os Gomes. E o senhor aqui, ao seu Francisco? Passa a favor. Você tem alguém no Canadá que queira mandar visitas ou na América? No Canadá tem alguns parentes, mas pouca coisa. É mais na América. Você é daqui de São Jorge, não é? Sim, senhor.
Qual é a sua freguesia? Vivo na freguesia da Ribeira Seca, nasci no Nevado de Copó. E é conhecido por... o seu nome é conhecido como? O meu nome é conhecido mais por Chico. O Chico? Você é irmão do, do senhor que está lá na Califórnia, não é? Sou do Orlando Gomes. E tem lá também uma irmã que se chama Sonzinha Gomes. Estou a falar, Gomes. Quer mandar umas visitas para lá? Sim, posso mandar para lá umas visitas, um abraço grande. E tem lá um amigo que se chama Charles. Aliás, tem vários amigos, mas tem lá um nosso amigo que se chama Charles. Por acaso é um amigo em comum comigo também. Exatamente. É gente boa. É, gente muito boa. Um abraço para eles todos e saúde bastante. Obrigado. A gente aqui está, como diz o marcante, estamos ok. O Charra era uma pessoa marcante também nessa ferra, não era? Era bastante. Era bastante ativo aqui. Muito. O Charra era conhecido aqui na ilha toda. Era, era boa pessoa. Era uma pessoa 5 estrelas. E ainda é boa pessoa. Eu acho que deve ser. Eu acho que deve ser. Ok, obrigado. Ok, obrigado eu. Boa noite. O senhor está bom? Eu estou, e o senhor? Está bem, estou bem. O senhor é aqui de São Jorge? Sou, da freguesia do Rosário. Sim. Como é o seu nome? João Sequeira. E o senhor tem parentes no Canadá ou na América? Tem na América, primos, é tudo primos. Entre primos? Sim. O senhor não quer mandar um abraço para eles? Quero mandar um abraço e beijos e muitas saudades que têm de ele. Diga-me uma coisa, o senhor, já vem aqui há alguns anos, o senhor também investiu os seus amigos nessa ferra? O senhor é muito ativo aqui na ferra, não é? Sou assim. E gosta de estar cá? Gosto. Gosto e vivo cá. Sim. Mas agora, hoje da festa da ferra, gosto, você está a gostar disto? Gosto, gosto. Sempre gostei de todos e gosto deste ambiente. E é muito agradável porque o Paulo Varinho está a proporcionar às pessoas aqui da terra e não só, que tem muitos amigos de fora, que estão aqui da Terceira, Santa Maria, quase todas as ilhas tem gente aqui em São Jorge, para a Ferra do Alvarinho, que amanhã é o dia principal e no outro dia, mas é só para ver já o número de pessoas que tem na sexta-feira, e amanhã muitos mais. É para ver aqueles que estão à volta do Alvarinho e dos touros, os aficionados dos touros, gostam disso, das outras ilhas estão cá, para prestar homenagem ao Alvarinho e daquilo que ele tem, que é os touros. Sim, este ano eu notei que não houve este ano touros de praça aqui nas festas da semana aqui da Semana Cultural das Velas. O senhor acha que a tourada de praça faz falta à Semana Cultural? Claro que faz, porque veio menos gente este ano à Semana Cultural. O dia dos touros é um dia muito importante e é um dia que vem muita gente. E eu também admiro e respeito. Há aqueles que não gostam, mas há aqueles que adoram. E nós temos que respeitar os que gostam. E têm que posicionar a tourada, que é importante. E este ano é que se viu bem a falta que faz haver tourada na festa da Semana Cultural. Porque eu também costumo ver a tourada da praça aqui e a gente, pelo menos da terceira, vem muita gente, a gente sente que é um grande convívio e este ano não foi a mesma coisa. Claro que não, eu acabei de dizer há pouco, vem muito menos gente à festa que aqueles que são da Festa Brava, não vinham a São Jorge, só por vir a São Jorge. Então, o passo é da gente ver hoje, estamos a ver hoje, no pleno outono, o número de pessoas que têm cada da Terceira, do Pico, do Faial, sim, e da Graciosa, e tem de Santa Maria e de São Miguel, e das flores aqui ainda não vi nenhuma, mas também sei que o barco cancelou hoje à tarde, o Pico, que era para vir mais gente. Sim, a festa brava, a tourada já acorda e touros de praça, é um grande convívio aqui para a ilha de São Jorge. Sempre foi, e continua a ser, e a prova está a vista. E o senhor acha que os imigrantes sentirem falta da tourada de praça? Os cá vieram, sentiram, aqueles que gostam da festa brava, claro que sentiram, e provavelmente não vieram mais, porque não houve touros. Então, o que o senhor disse, se toda a gente respeitasse uns aos outros, a gente estava tudo bem, não é? Quem gosta de touros, gosta de touros, quem gosta de bola, gosta de bola. E quem não gosta, não gosta. Claro, mas a gente tem que respeitar mutuamente os outros. Há coisas que os outros gostam que eu não gosto, e é respeito. E os touros, aqueles que gostam dos touros, e gostam de viver dos touros. E os amigos que vão encontrar quando é nesta altura dos touros, não é só a questão dos touros, é a amizade que há entre esta festa. É o convívio que os touros trazem uns com os outros. É a amizade. Já me estou a repetir, mas é a terceira vez e hoje está aprovado isto. Pronto. Que é um dia, que amanhã é que é o dia principal e já sou o número de pessoas que têm que adoram a festa. Então, continuação de boa noite. Boa noite, o senhor está bom?
O senhor podia identificar quem é o senhor? É, sou José Ernesto, sou conhecido pelos professores todos, estou aqui com o meu amigo Alvarinho, uma amizade que a gente já tem já há muitos anos e eu tinha prometido que ia vir aqui a São Jorge. Eu sou da Ilha de Santa Maria. Olha, vim aqui, uma festa aqui que vai haver. Olha, estou muito satisfeito, muito contente de estar aqui com esta gente. O senhor veio sozinho ou veio com mais alguém? Eu vim com mais três amigos. A gente se combinou e eu queria mostrar mais ou menos para perceberem também o que é que a gente faz nesta amizade, porque isto é uma outra geração que vem comigo, mais nova. E então quis mostrar esta geração dos 60 anos, de 60 a mais, aos como se diz, que viemos aqui, então, olha, estamos muito satisfeitos. Então o senhor está gostado do convívio, não é? Muito. E hoje é o primeiro dia que nos estão a oferecer que este fim de semana vai ser um fim de semana em grande. Esperamos que isto tudo corra bem. E agora, outra pergunta, o senhor tem alguém no estrangeiro, na América ou no Canadá, ou no Brasil, que quer mandar visitas? Tenho na América, no Canadá, no estado de Massachusetts, mais precisamente, em Hudson, tanto tenho lá irmãos, tenho cunhados, tenho muita família por lá, primos, muita gente por lá. Olha, eu mando-lhe um grande abraço para essa gente e que venham um dia aos Açores com eles todos, não só Santa Maria. Vir a São Jorge, vir às Ilhas todas, é muito bonito. Boa noite e obrigado. Boa noite. O senhor podia se identificar quem é o senhor? Eu sou eu, Dom Augusto Ferreira. De onde é que o senhor é? Da freguesia de Porto Santo, da Ilha de Ferreira. Eu sei que o senhor é um ganadeiro também lá da Terceira. É, entendeu? Mas é ganadeiro, não é? Pois, sou considerado isso. O senhor faz parte da associação? Sim, faz. Então é ganadeiro. O que é que o senhor acha o convívio dos ganadeiros em relação às ferras entre, por exemplo, São Jorge? E vem o intercâmbio de São Jorge e Terceira. É pá, eu acho que aqui é uma exceção. Aqui é diferente. Aqui junta-se muita gente da Terceira, enquanto os ganadeiros lá, as pessoas lá não aderem tanto como aderem aqui. Se eu convido diferente, se é que uma ferra, diferente dos Açores, se é a melhor ferra dos Açores, aqui em São Jorge. Já tive algumas pessoas que disserem isso. Tem muita gente aqui de várias ilhas. Sim, é isso mesmo que eu acho. Vejo pessoal da Cristiano, pessoal de São Miguel, já vi aqui pessoal de São Miguel do Continente, já vi pessoal da América, aqui que já vem vários anos esta ferra. É uma ferra diferente. Não, mas neste momento, mesmo aqui agora, tem pessoas de Santa Maria, do Continente e da América. Se calhar está, se calhar está. Agora, o Sr. António, queria mandar um abraço para os imigrantes para o Canadá, para a América, se tem alguém lá conhecido. Eu tenho muita gente conhecida, mas para estar aqui... Não, um abraço em geral. Um abraço em geral para todos os imigrantes. Que eles vivem isso, se calhar mais por pouca gente. São pessoas que estão afastadas daqui da nossa festa, dos Açores, mas quando vêm essas imagens, eles vivem isso muito semelhante, mais diferente com os próprios açorianos. Então, boa festa. Para eles. Boa festa. Obrigado. Boa noite. O senhor podia se identificar quem é o senhor? Osvaldo Lima, da Ilha Terceira. O senhor costuma vir aqui à ferra ou é a primeira vez? É a primeira vez que cá vá. Até que não sou a pessoa de ir a muitas ferras. Confesso que é a segunda ferra que eu vou. Na Ilha Terceira fui convidado a algumas ferras, nunca consegui chegar lá. Desta vez deram-me um juízo e eu, quando dei por mim, estava em São Jorge e ainda bem que vim. Acompanhado com a sua esposa? Acompanhado com ela, com o meu cunhado, minha irmã, estamos em família, estamos a adorar estar aqui. Está gostado do convívio? Muito. O senhor, eu sei que o senhor, também conheço o senhor lá da Ribeirinha, o senhor apresenta a Filharmónica Recreio dos Lavradores da Ribeirinha. Sim. O que é que o senhor achava de um dia vir cá a Filharmónica para essa ferra? Tudo é possível. Nunca se sabe o dia da manhã. É possível um dia, quem sabe para onde, a Filharmónica vir aqui. Não fica nada por este bar. Tudo é possível. Agora, por último, o senhor tem alguém no Canadá ou na América que queira mandar umas visitas? Tenho familiares na América, no Canadá e no Brasil. A quem mando daqui da Ilha de São Jorge, um forte abraço a eles todos e a todos os imigrantes que estão a ver este canal. Obrigado por ter falado para o canal das 12. Obrigado, obrigado. Boa noite. Em nome da família Lima, queria agradecer o convite que me foi feito para estar aqui por uma primeira vez. Agradeço esse convite ao meu amigo Manuel Gaspar, que fez força para que eu estivesse aqui hoje.
entendia fazer uma lembrança para lhe dar em forma de agradecimento por estar aqui. É apenas o ferro de ser paz. Achei por bem que era um dia marcante para mim e para ele, que é um dia e que estamos aqui envolvidos na Festa Brava. Também para o meu amigo, muito obrigado por me aceitar aqui e nestes dias que vou estar por aqui na segunda-feira. Muito obrigado por estar convosco. Também queria deixar a nossa lembrança e desejar muitas felicidades e a louvar uma pessoa que acolhe tanta gente, vem de várias ilhas. É louvar uma pessoa que faz isso. Uma grande salva de palmas. Boa noite. Boa noite. Também tem aqui uma oferta. É só o irmão dele. O senhor Manuel dá uma coisa, mas eu sei. Aqui é uma saca de pastores, mas a gente usa lá na Terceira. Que é aqui da sua, aqui da sua ganadaria. Também é outro fixe. É para amanhã. Para amanhã. É para amanhã. Ó Sr. Amorim, hoje está muita gente aqui, várias ilhas dos Açores. O senhor acha que isto é bonito, está aqui essa gente toda? É muito bonito estar aqui, as pessoas de várias ilhas, pessoas que são minhas amigas, que vieram umas de Santa Maria, vieram outras de São Miguel, vieram do continente, vieram da América, pessoas, vieram todas as ilhas, 15 pessoas. São muitas pessoas minhas amigas e é um prazer muito grande receber essa gente em São Jorge e na nossa tertúlia. É um prazer muito grande receber essa gente, nossos amigos. Então o senhor hoje considera-se um homem feliz aqui na Festa Brava? Eu considero-me ser feliz, está tudo a correr bem, está tudo bem. E é muito importante as pessoas chegarem a São Jorge e gostarem de entrar em São Jorge e ser recebidas como a gente recebe em São Jorge. Estou muito agradável com esta vinda da feira. Temos amanhã a feira, vamos ver como é que vai correr. Não sei para que não tenha deixado o mundo, mas as pessoas ainda hoje eram para vir pessoas do Fuique e o Arco na Veio, já vi muitas pessoas do Fuique e Faial. Veio algumas da parte da manhã, à tarde do Parque da Veia, mas é assim a vida, estamos à espera de outras pessoas e ainda mais pessoas que vão vir amanhã. Então, boa noite e condição de boa festa. Sou, além de ser sonhado, gêmeo,
pessoa encontra-se aqui na Ferra do Senhor Alvarinho, não é? Quantas pessoas veio com o senhor? Sete pessoas da Graciada que chegaram há pouco. Viemos de Colosso, mas por causa da amizade temos com o Alvarinho. Acho que o Alvarinho é uma pessoa que tem feito muito para a festa brava. Depende de ele ser alvo. Então, o senhor, o Alvarinho também tem touros de lida. Acha que ele devia um dia levar algum touro à Graciosa? Estava bastante para alguns touros à feira da Graciosa. Era uma coisa bastante importante. Quem sabe este ano, não pode ficar no braço e ir para cá por causa da feira. Mas, este ano, é muito forte. Pode ser, não é? Mas o senhor acha que o vivo está a ser bom aqui? Já vim cá há alguns anos, está cada vez melhor, cada vez mais. É também para ver que a festa dos touros e a festa do rural está bem vinda. Os Açores. Traz muito convívio e amizade, não é? Agora, por último, o senhor tem alguém no estrangeiro, no Canadá, na América, no Brasil, que queira mandar visitas de amigos? Não, para todos os brasileiros, um carro de saudade, sejam felizes e tenham saúde. Muito obrigado por ter falado para o Canal das 12. Boa noite. O senhor como é que se chama, se faz favor? Luís Bernardo. E o senhor de onde é que vem? De onde é que vem, cala ilha que o senhor é? Feial. Freguesia. Feiteira. É a primeira vez que o senhor vem aqui à Ferra? Não, tem 27. Tem 27 e gosta? Gosta do convívio? É a melhor ferra do mundo. A melhor ferra do mundo? Agora por último, o senhor tem alguém no Canadá e na América que queira mandar um abraço? Na América, no Brasil, tem de família e todo lado. Um abraço a eles todos e que haja muitas ferras igual a esta. No Feial ninguém gosta de touros, mas alguém gosta. Há sempre alguém que gosta, não é? E a festa de touros traz sempre amizade e convívio, não é? Pronto, senhor, muito obrigado por falar para o Canal das 12. Olha, boa noite. Eu sei que o senhor vem do continente e gostava de saber qual é a freguesia que o senhor é. O senhor é da zona do Ribatejo, distrito de Santarém, concelho da Chamusca. O seu nome? Manuel Jorge Sequeira. E coincidi no mundo com os amigos e no mundo das questões como o Gija. Agora diga-me uma coisa, é a primeira vez que o senhor vem aqui a essa ferra? Já vi esta cá ao passar. Vi a corrida de touros em julho, nas festas aqui da Semana Cultural de Belas. E vi a ferra e este ano estou outra vez novamente aqui na ferra. O senhor o que é que acha o convívio aqui da ferra? É, pá, e isto é do melhor, é 100%. E eu acho que devia fazer mais eventos destes para que a tauromaquia não caia em desgraça, que não morra. O senhor sabe que esses convívios é muito bom, a tauromaquia é que faz esses convívios, não é? Se não fosse a tauromaquia, não estava aqui. Agora, eu sei que o senhor conhece um canadeiro que é do Canadá, que é o senhor Fernando Marques. O senhor quer mandar um abraço para ele? O senhor Fernando Marques este ano esteja unidas, na Ilha Terceira. É uma pessoa formidável, que eu mando aqui um abraço ao senhor Fernando Marques e para toda a comunidade de imigrantes do Canadá. E vou estender também esse abraço para a Califórnia e para toda a América. Prontos? Muito obrigado pelas suas palavras para o Canal das 12. Eu quero só daqui mandar um abraço e agradecer ao ganadeiro Álvaro Amarante, o senhor Alvarinho, por mais este evento que ele fez aqui e que continue e que não deixe de morrer aqui a festa, tanto em São Jorge como no arquipélago dos Açores. Você veio sozinho para cá ou foi só? Trouxe um amigo que nasceu, é uma curiosidade, que nasceu numa terra que se chama Abiúl, fica no distrito de Leiria, no centro do país, do continente, que tem a praça mais antiga do país. Abiúl. Ou de Portugal. E é o meu amigo Jorge Martins. Não é o da Califórnia, mas é do continente. Boa noite, está bom? Obrigado.